essa aí, que o Serra Oscar 50, Papa Whisky 8 ou Papa Mike? Até achar o começo dele aqui dá um pouquinho de trabalho. Depois que achar, não sei nem olhar no ali no aplicativo mais. Esse aqui é o Serra Oscar de 50, Papa Whisky 8 ou Papa Mai. Sei que o Serra Oscar 50, Papa Whisky 8 ou Papa Mike? Alô, Serra Oscar 50, PW8 PM? Papa Whisky 8 ou Papa Mike, hein? Sei que o Serra Oscar 50, Papa Whisky 8 ou Papa Mike? Alô, Serra Oscar 50, Papa Whisky 8, Papa Mike. Alô, SO 50, BY5, Lima Foxtrot. Papa Whisky 8, Papa Mike, Dom Luciano. Ô, Bagdá, como é que tá aí, Panini? Tá de novo, já tá de volta à terra amada e querida. Abraço aí pra você, PW8PM e PY5LF. Ok, Luciano, de volta já, Papa Whisky 8, Papa Mike, ok? 5-9 pra você, limpo e cristalino. Positivo, já tava com saudade do clube. Então tá bom, Paraíba. Um abraço pra você. Eu fico aqui na escuta do SO50. Prossiga PW8PM e PY5LF. Siga chamando aí. Ok, Papa Whisky 8 ou Papa Mike? Mais alguém? Papa Uniforme 2, Romeu Alfa Serra. Boa noite, Papa Whisky 8, Papa Mike. Papa Uniforme 2, Romeu Alfa Serra, 5-9, ok? Ok, grato, DKS, 5-9 aqui pra você também. Boa noite, Luciano, PY5LF, escutado aqui também, Golf Golf 49. Abraço, Renato, PY2RS, PY5LF. Papa Uniforme 9, Índia Foxtrot, 5-9. Ah, maravilha! Tu vi que nem me escutei aqui, hein? Ok, okay, oh, Isabelle. Índia Bravo Delta, também escutado por aqui, ok? PW8PM. Papa Mike, escutado por aqui também. Isabelle, bem copiado por aqui também. Sou 9 IFA. 5-9, 7-6. Ok, um abraço. SO50, PW8PM. Papo Uniforme 4, Alfa Lima Zulu, 5-9. Alô, SO50, Papa Whisky 8 ou Papa Mike?
2 Hotel Golf Bravo, Papa Whisky 8 ou Papa Mike 59? Hotel Golf Bravo, um abraço, PY5 Lima Foxtrot 59. Sou 5 Hotel Maitango. Sulu, 59. Bravo e Papai Yankee 5 Lima Fox 59, TP3, India Bravo Delta. TP3, India Bravo Delta, um abraço, LU5 Hotel Mike Tango 59 para ambos. Papai Yankee 2 RD 59 PW8 PM. Azul 59 PW3 India Bravo Delta 59, boa noite PW3. União 3 India Bravo Delta 59 Lima Whisky 8 Eco Bravo Lima. Whisky 8 Eco Bravo Lima 59 do sinal também 73, grata pelo contato. Lima Whisky 8. Papo Uniforme 2, Romeu Alfa Sierra, boa noite, é Céu 50. Graus de elevação. Graus de elevação, aí já não depois escuto mais ninguém. Tá aqui, primeira passagem do ano, operando o Papa Whisky 8, Papa Mike aqui. E volta aí ao QTH de sossego aí, tá? Um bom 2016 pra todo mundo aí. Vamos firme nos contatos aí, tá ok? Abraço.